Então tá, por enquanto a gente tá comandando bem o inferno, estou orgulhoso. Tem um que tá sofrendo loucamente ali, o que é bom. Fala aí pessoal, tudo legal? De menor aqui, ou DM para os mais chegados no canal, trazendo um jogo um pouco diferente pra vocês, mais um daqueles que eu encontrei lá na Indie Boost. E seguinte, já fica um aviso logo no início desse vídeo, caso você seja mais sensível em relação ao inferno, etc. Recomendo que ou não assista esse vídeo ou diminua o volume da sua caixa de som, do seu fone de ouvido, pra que essas pessoas não fiquem meio incomodadas, porque nesse jogo aqui, a gente vai controlar o inferno. Pois é, o bagulho vai ser louco, eu quero desenvolver o meu melhor potencial, então já liguei o ar-condicionado, já tô com calor daqui já. E olha só a posição dessa tiazinha, velho, eu dei muita risada, mano, quando eu vi. Mas então, deixa eu colocar aqui a câmerazinha pra vocês verem bem o diabão ali do fundo. Pois é. Essa daqui é uma demonstração, então a gente vai entender como é que funciona o jogo. E caso você se interesse pelo mesmo, dá uma olhada no link na descrição que eu vou deixar lá pra você adicionar a sua lista de desejos na Steam, etc, beleza? Então eu vou deixar tudo bonitinho na descrição caso você se interesse pelo jogo. E vamos lá começar então uma nova campanha aqui. Lembrando que como demonstração, vai ser como se fosse um grande tutorial mostrando pra gente como é que funciona o jogo. Eu já joguei bastante ele, então vou pular bastante coisa aqui, tá? Porque eu já tenho mais ou menos a noção, tá? Então esse aqui é o nosso inferno. Sejam muito bem-vindos. Quer dizer, não vocês e sim eles, ó. Tem até como você colocar pra eles não ficarem nus. Eu coloquei como a gente tá fazendo vídeo pro YouTube, né? Então eles ficam ali só com umas folhinhas tampando as partes íntimas. E agora a gente vai colocar pra minerar tudo isso daqui, que eu quero bastante espaço. Então, por favor, meus consagrados, trabalhem para mim. O legal é que lá em cima, no canto superior esquerdo, a gente pode colocar em câmera rápida. E daí, tipo, tudo flui muito mais rápido, muito mais ligeirinho, e eu gosto bastante disso. É bem interessante, tá? Logo no início, aqui tem os nossos objetivos, e daí eu sempre vou basear ali, tá? A gente tem que conseguir recursos básicos, que seriam terra, carvão e metal, beleza? Então, como bons jogadores de Minecraft, que eu sei que vocês já jogaram, vocês conhecem, isso aqui é metal, carvão e terra, tá? Esses negocinhos aqui, eu não sei se dá pra pegar esses cristais aqui, eu não vi ainda, tá? Beleza, aqui é o nosso assessor. Vamos dizer assim, tá? Aqui é o nosso assessor, Franek, falando parabéns, você coletou tudo o que precisava, pá, vamos pra próxima etapa. E agora a gente vai começar a construir coisas. Vamos construir um floor, que antes eu vou colocar pra eles... vamos ver aqui, ó. Eu vou querer descer bem aqui, então por favor, meus consagrados, venham cá. Quebrem essas partezinhas aí. Agora aqui em build, a gente consegue vir aqui no básico e criar floor, né? Que é esse... Não sei, na verdade, o que é isso aqui. É como se fosse uma base mesmo, um chão, um alçapão. Eu esqueci o nome disso, velho. Essa é a verdade. Mas a gente vem aqui, pega o floor e coloca aqui assim, ó. Pronto! Ele fica ali flutuandinho e daí não atrapalha a gente a passar, entendeu? Só que, na verdade, atrapalha assim porque eu tampei tudo, né? Então vamos desconstruir dois deles aqui. Na desconstrução, vai em básico de novo e vamos colocar uma escadinha pra gente conseguir voltar. Coisa mais linda. Tá ficando organizado, tô gostando. Beleza, ele ensinando agora a gente a fazer tocha, mas antes disso eu já vou mandar pelo menos um deles minerarem tudo isso daqui. Que vai ser útil pra gente. Vamos começar de 3 em 3, assim. Boa, deixa aqueles dois ali trabalhando. Eita, o outro foi lá trabalhar também. Eita, mas discute um trampo, mano. Isso aí, velho, tem que ser trabalhador mesmo. Vou colocar pra eles fazerem como se fosse uma escadinha aqui, boa. Tá, vamos lá, construir tocha então. Também é no básico, se não me engano. Isso é no básico, a gente pode vir aqui e colocar tochas. Não sei qual é a diferença, sendo bem sincero. A gente tá no inferno, os caras não precisam ter conforto nenhum aqui não, entendeu? Mas é isso, a gente criou tocha, tá? Agora, open charter. Vamos colocar aqui em select, aperta com o dedo direito, clica no personagem, tá lá. Estamos aqui com o cartãozinho do Abel. E tá bom, aqui ele ensinando bonitinho, que ele vai ter também a fortificação. Depois que ele passar por certos tipos de tortura, ele vai ser mais... já não vai sofrer tanto assim, porque ele já vai estar meio que acostumado com aquela tortura. Porque sim, a gente vai torturar os caras aqui. Inclusive, acho que é o próximo passo. Não, a gente tá no passo... Aí, agora sim, ó. A gente já passou o passo de coletar, que os brothers vão estar coletando ali. Inclusive, vou colocar pra eles coletarem isso daqui também. E podem descer aqui tudo. Podem minerar isso aqui tudo. Até aqui.
Até aqui. Pronto. Beleza, deixa eles ali trabalhando. Enquanto o bonitão aqui, ele vai construir o que vai torturar ele. Que loucura. Aqui, ó. Myron Maiden. Onde é que a gente pode colocar esse negócio, véi? Acho que já sei. Vou colocar a área de tortura mais em cima pra ficar mais organizadinho, como bom Minecrafter que eu era. Pra caramba, né? Tá, vamos colocar aqui. Criar algumas escadinhas. Aí já aperta aqui já pra ele quebrar isso aqui. Aí já coloca ele pra construir também. Eu esqueci o nome desse bagulho, velho. Estantezinha pra pessoas, entendeu? Aquela base pra pessoas ali, é isso aí. Tá bom, agora o senhor, meu querido, vai vir aqui e vai destruir isso aqui tudo. Eu quero tudo bem limpinho. Inclusive, se conseguir ir mais um andar aí, eu aceito também. Vamos lá. Tá trabalhando bem. Ai, os dois aqui são muito burros, né, cara? Olha lá, eles cavaram tudo reto pra baixo. E no lugar deles irem fazendo assim, ó. Ah, mano. Por isso eles foram pro inferno, cara. Por isso, velho. Aí complica a vida também. Ó, olha isso aqui. Olha só que trabalho de porco, mano. Meu Deus do céu. Deixa eu colocar algumas escadas aqui. Nem devia colocar escada pra eles, não, velho. Vou colocar a escada aqui assim, ó. Pra ver se eles vão fazer, né? Ou pelo menos usar a escada pra terminar de limpar. Bom, enquanto isso aí, o Abel já fez o papel dele ali. Muito bom. Ó, Abel, limpa aqui também, ó. Quero tudo bem limpinho. Se não me engano, esse aqui é o Abel, né? Esse aqui é o Abel. Beleza. Tá bom. Vamos lá construir agora. A gente vai na tortura aqui. A gente tem, precisa de 60 terras e 10 ferros. A gente já tem. Então vamos colocar a nossa primeira queridinha da tortura. Pra eles não terem que ficar subindo e descendo o tempo inteiro, eu acho que vou criar uma base aqui embaixo também. Bom, vamos lá. Vamos abrir o cartão da tortura, então, pra entender como é que é. Apertou com o dedo direito, já volta tudo ao normal, tá ligado? Vamos lá, dá um zoomzinho aqui. Tô jogando com um jogo em 4K, então dá pra dar um zoom até que bem legal e fica bonito ainda o jogo. Bom, aqui ele ensinando como é que funciona. Aqui é o cartão da tortura. Então a gente aperta o maiszinho e alguém entra lá. E é isso. A tortura começa. É isso aí, mano. Tá no inferno, né? Se ajoelhou, tem que rezar. Quando o primeiro vai pra tortura aqui, a gente ganha mais uma personagemzinha, o que é lindo, tá ligado? Então a gente tem mais um manezão pra trabalhar pra gente de graça. Então a gente vai colocar aqui pra limpar toda essa área aqui. Vai lá, fia, manda bala. Faz a boa, que eu quero essa área limpa, velho. Que legal, olha lá, eles vão quebrando e vão caindo. Deixa eu ver se ele vai cair. Olha lá, caiu, viu? Olha lá. Tem. Ah, agora ela tá indo. Ah, que paia, pô. Tá, agora os coitados vão ficar ali, deixa eu só. Vai lá, vai, coloca mais uma escadinha aqui. E também, vamos lá, vamos construir também os floor. Que eu esqueci o nome desse negócio. Esqueci o nome do negócio. Não tem problema. E eu acho que vou construir mais escada aqui também, velho. Porque tá meio perigoso pros caras. Tudo bem que é só pra eles terem mais acesso. Meu Deus, um deles caiu. E tá vivo. Ah, mano, então vai cagar, pô. Os caras podem cair da altura que quiser que não morre. Tá bem de boa, então. Tá, eu vou fazer isso aqui também. Show. Pra segurança do Zé Ruela. Quando isso aí, a tortura tá rolando. Bom, a gente precisa de tortura pra encher. Aqui em cima são os nossos recursos, né? Aqui em cima tem um suffering, que seria sofrimento. E a gente precisa desse sofrimento pra criar certas coisas. Então, vamos, né, esperar o sofrimento rolar. Bom, pro tutorial continuar, a gente tem que apertar aqui e ir pra segunda aba, que é essa daqui, tá? Que mostra ali o sangue, a tortura, o nível da tortura e tudo mais. A quantidade de ciclos que precisam pra gente ganhar o suffering lá em cima. É só mostrando como é que funciona a mecânica da coisa. É, no fim das contas, é bem simples. Não é tão complexo, não. O que eu gostei bastante desse jogo é isso, inclusive. Onde é que esse louco tá indo, velho? Quem deixou tu sair da tortura? Mano, pra onde é que tu tá indo, irmão? Ô, Abel, o que que tu tá fazendo, meu filho? É sério! Mano, o Abel é um mineiro nato, velho. Então vem cá, Abel. Pega isso aqui tudo. Pega isso aqui tudo que a gente vai precisar depois. Cava pra cá também, pra cá também. Pode cavar isso aí tudo, Abel. Manda bala. Tá, agora a gente precisa construir também uma caixa de papel. Uma caixa de papel? É, uma caixa... Seria tipo isso, né? Bom, tá bom. Aqui, refinement. Não, não é aqui não. É bedroom. Isso. Aqui é onde eles vão dormir.
basicamente, tá? Eu não sei onde eu vou colocar essa cama. Eu vou colocar tudo aqui, ó, porque direto eles ficam indo lá dormir, velho. E eu fico perdidinho pra saber onde é que eles estão, tá ligado? E... eu não tenho recurso. Droga, eu acho que é porque precisa de suffering pra construir isso, quer ver? Precisa de 5 quê? Eu acho que precisa de 5 ferro, não sei. Eu não tenho ferro, mano. Nossa, eu sou um... eu sou um lascado mesmo da vida, velho. Ó, o pessoal quer ir no banheiro, mano. Bom, vamos construir também um banheirinho pra eles, vamos? Tadinho. Osso. Tadinho, osso. Bom, onde é que vai ser o banheirinho? Eu acho que o banheirinho pode ser... aqui no fundinho, né? Pode ser no fundinho, pode ser no fundinho. Tá, então... vamos vir aqui em build. Drink? Eu acho que é drink. Eu não posso construir ainda. Oh, shit. Bom, tudo bem, né? Eu preciso que alguém... oh, gente, eles não foram lá construir porque não tem escada, velho. Faz assim, ó, pô. Pronto. Suavô. Isão. Agora ela vai lá construir. Boa. Qual é o nome dessa tia? Esse aqui é o Tamar. A Tamar. Tá, vamos abrir então a caixinha de papel. A gente pode enfiar alguém lá dentro. Normal. Agora vamos olhar a segunda aba. Mostra também o sistema de ciclos e tudo mais. Eu acho que... é, eles têm pesadelos quando eles estão aqui. O que é algo engraçado. Quando se está no inferno. Esse tipo de coisa engraçada. Cama... faça você mesmo, tá ligado? DIY bed. Tá, então... a gente tem que coletar mais coisas, o pessoal vai ter que trabalhar, velho. Ô, meus consagrados, olha só, depois vocês ficam reclamando da vida, tá? Vão trabalhar, meus consagrados! Tá bom, eles não vão trabalhar, velho. Eles estão com fome, sede... ai, estão com vontade de ir no banheiro, mano. Será que eu já consigo fazer esse negócio? Né, hora de fazer xixi e cocô. A gente precisa pegar algumas coisas. Deixa eu ver o que tá faltando. Metal a gente tem pra caramba. Eu já tenho tudo, pô. Tem uma porrada de terra. Ah, falta suffering. Eu preciso de algum de vocês sofrendo, meus consagrados. Alguém vai ter que vir sofrer e eu quero nem saber. Isso aí que dá pra fazer muita cama, tá vendo? Alguém vai ter que vir sofrer, gente. É, vai ser o Abel mesmo. Vai lá, Abel. Faz a boa, sofra um pouquinho, porque a gente precisa do seu sofrimento agora, velho. Inclusive, aproveita e vem aqui e faz mais um, que eu vou precisar de dois. Vou precisar de vocês dois sofrendo. O processo que eles estão tendo que fazer ali. Vocês viram aqui? Eles têm que descer na escadinha e depois voltar. Eu achava que isso aqui era como se fosse aquela paradinha do Minecraft, sabe? Que você ia... Minecraft não, desculpa, do Terraria. Você vai andando e cai. Você consegue cair se você quiser. Mas aqui não é, não. E aí, estamos ganhando suffering, ó. A cada ciclo, estamos ganhando um pouquinho. Show de bola, deixa ele sofrendo. Deixa eu colocar a câmera rápida aqui, que vai ser bem mais rápido o nosso processo. Vai, minha filha. Entra aí dentro. Pronto. Agora o nosso suffering vai rapidão. Já tá quase lá, inclusive. Boa, conseguimos. Agora vamos construir o nosso banheirinho. Drink. Primeiramente esse daqui. Beleza, ele tá indo lá. Ah, quando é pra cagar, vocês trabalham, né? Seus malditão. Será que ela não tá conseguindo subir aqui, velho? Eu acho que ela não tava conseguindo subir porque tava faltando uma escada, velho. Tadinha, mano. Olha, ele já tá usando o banheiro já, nem ligou. Beleza, tá lá ele. Lendo o Jornal do Pecado. Agora a tiazinha tá indo lá também usar o banheiro. Bom, muito bom. Tá, vamos olhar aqui. Estamos na primeira página. Pulo tutorial. Olha aqui, eu deixei com o tutorial o jogo pra gente pelo menos ter os objetivos, sabe? Que os objetivos são bem legais. É bom que já fica mais fácil da gente entender o jogo junto. Porque eu não joguei muito, sabe? Eu joguei só até pelo menos construir algumas coisas e entender como é que funcionava. Só que eu não sei o que a gente ganha no final. O que vai acontecer e tudo mais. Ó, tem até no final aqui, ó, lá em cima. Olhem que a gente vai ganhar até demônios também. Então a gente tá, por enquanto, só com pecadores e depois a gente vai ter demônios também. Isso aí vai ser legal. Ou não. Então tá. Agora, vamos fazer um water squeezer. Onde é que eu vou pra fazer isso? Aqui. Tá, vamos lá. Ó, na teoria o banheiro, ele faz com que a gente tenha recurso de cocô. Com cocô, a gente pega esse recurso cocô
Vem aqui e coloca o recurso cocô aqui. Com o recurso cocô aqui, a gente vai perder 5 cocô, 5 excrementos pra conseguir 10 águas sujas. Águas sujas pros caras passar sede, entendeu? Então eles vão ficar literalmente com o cocô deles, eles jogam nessa máquina e fazem água pra beber. É meio... Né? Fazer o quê? Eles estão no inferno, mano. Tudo é justificável, velho. Aí, ó, fez água suja. Muito bom, isso aí, pô. Agora vamos lá, vamos abrir o Dutch Quiz Card. Já fiz isso. Agora vamos fazer o Water Squeezer. E o que que seria isso? Vamos ver. Tá. Esse aqui eu acho que já faz água suja direto, porque agora a gente vai fazer xixi. E como a gente vai fazer xixi, a gente já vai ter água suja. Então daí eles vão beber urina. Eu acho que é disso que se trata no fim das contas esse negócio. Vem cá, meu consagrado. Vai lá no banheiro, vai. Isso. Só pra ele sair da frente. Ó, oh, drink here. Realmente, aqui é onde a gente vai colocar a água que a gente conseguiu lá no outro. É. É isso mesmo. Eles vão beber a água que a gente fez no... Ali eles cagam, vira água, bebe água nesse daí. É esse o processo pra eles ficarem vivos. Eu achei bem justo, afinal, eles estão no inferno. Faz sentido pra vocês? Ó, pra mim faz. Eu achei a ideia do jogo muito legal, por isso que eu fui atrás dele, tá ligado? Porque eu achei genial a ideia. Então, é simplesmente genial isso aqui, velho. Não tem pra onde correr. Tá ligado? Bom, a tiazinha aqui também tá com vontade de ir no banheiro, então o que a gente faz? A gente clica na cabecinha dela. Peraí, aperta o dedo direito, pega na cabeça. Vem cá, pega na cabecinha dela e. Pei! Vai lá, consagrada, eu confio em você. Por que que tu não vai? Ela não quer ir no banheiro. Olha só que filha da mãe, ela não quer ir no banheiro. Vai no banheiro, filhota. Por que que a senhora não quer ir no banheiro? Pô, ela não quer ir no banheiro. Então o que eu vou fazer? Eu vou construir um banheirinho aqui. Bem aqui, ó. Que daí o cara já sofre, já vai lá e dá um cagão, entendeu? Faz algum sentido pra vocês? O legal é que eles cansam bastante enquanto eles estão sendo torturados. Então daí eles já dormem, sabe? Eu acho que vou construir uma cama aqui também. Depois a gente constrói qualquer coisa, sabe? Não tem muito problema com isso. Aqui é o bedroom. Vou construir já uma caminha bem aqui também. Vai ficar bem melhor assim, vocês vão ver. Porque daí, ó, sempre vai ter alguém aqui. O Caim já tá indo lá e aqui tá sem ninguém. Vai lá sofrer. Tem que ter gente sofrendo. Muito obrigado. Bom, beleza. Agora vão minerar mais, né? Por favor. Trabalho chama. Vamos lá, pessoal. Por que vocês não estão indo trabalhar? Vamos lá, vamos trabalhar. Mano, o que que deu? Vocês dois vão ficar aí parados mesmo na alta? Eles estão bem de banheiro, mas eles estão com sono. Entendi. Então vamos dormir um pouquinho, vai. Pegar o senhorzinho e vou trazer aqui pra cama. Pegar a senhorinha. Mano, eu não entendo isso, velho. Tem vezes que não vai. Tá. A The Signature Water Squeezer. Então aqui. Esse aqui é o Water Squeezer, né? É aqui, ó. Vamos colocar um tiozão pra vir aqui. Boa. Acho que nenhum deles tinha vindo aqui ainda. Vamos olhar a segunda aba. O jogo ensinando bonitinho. Tudo que eu já mostrei pra vocês, né? Então. Tá tranquilo. Agora vamos abrir aqui esse daqui, que eu também acho que eu não abri ainda. Tá. Build Flash Farm. Eu não sei o que é isso aqui, mas eu acho que já é a parte de comida, na real. Acho que eu sei sim. É a parte de comida. Mano, eu não entendo esse barulho. Essa máquina faz um barulho meio estranho. Bom, beleza. Então, o que que falta agora é comida, né? Um Flash Farm. Beleza. Aqui começa a ficar meio bagulhado o bagulho, entendeu? Aqui começa a ficar meio tenso. Porque, olha só. Sim, isso aqui é o que eles vão comer, tá ligado? Então a gente vem aqui, ó, abre. E daí eles colocam terra aqui. Três terras e a cada terra vai virar carne, mano. É bizarro, velho. É bizarro. Tá, então eles estão ali fazendo carne com isso aqui. Show de bola. Na verdade, ele vai meio que automático. Toda a terra que a gente tem vai sendo usada. Ok, até aí. Beleza. Agora a gente vem aqui na build e vamos colocar o caldeirão. Caldeirão do lado. E eles vão dar uma esquentada na carne. Deixa eu abrir aqui. Tá, a carne, ela já vai fazer um smelly glop.
Que eu não sei o que que significa, mas não parece ser legal não. Smelly já parece algo meio nojento na minha cabeça. Posso estar viajando. Vai ver alguma comida mó normal, de boa, mas na minha cabeça parece algo ruim. Agora vamos construir isso daqui que eu não sei muito bem o que que é. Mas a gente vai poder ver aqui agora. A tiazinha aqui tá quase dormindo. Os dois estão quase dormindo. Aqui. É, nenhum deles vai vir aqui. Eu acho que esse aqui faz comida, né? É isso mesmo, ó. Aqui a gente produziu e aqui é onde eles comem, entendeu? É onde fica a... Smelly Glop, eu acho que é aquela... É lavagem, tá ligado? Seria como se fosse a lavagem. Pô, então tá, eu vou construir uma caminha aqui também pra eles. Já que os caras só querem dormir pertinho, tipo, eles não querem andar muito pra dormir. Então a gente constrói uma caminha perto dos caras, velho. Não tem problema nenhum. Vão dormir! Muito obrigado. Tá, agora a gente precisa coletar mais coisa. Enquanto eles estão dormindo, eles têm que levantar logo pra ir trabalhar, velho. Fazer o quê, né? Tô precisando de mais carvão. Então vou ter que mandar eles pegarem carvão, tipo esse aqui. E daí eu vou descer eles assim. Beleza. Um de vocês, meus consagrados, vai ter que sair daí. Sai um pouquinho do sofrimento. Tá, eles já foram comer. O bom é que ele vai rolando meio que automático, tá? Chega um ponto assim que eles vão se arrumando sozinhos. Eu acho que eles não estão descendo ali porque não tem nada aqui, ó. Pera aí. Eles não conseguem descer aqui, ó. Pronto, agora que eles conseguem descer ali, o que eu mandar, eles vão atrás de fazer, tá ligado? Aí, ó. Tiozinho já vai lá ajudar, entendeu? Beleza, agora ficou bom. Ninguém mais nasceu, a gente só tem 5 pecadores. Eita, tem um brotherzão aqui, meu Deus do céu, mano. Calma aí, meu consagrado, eu vou te ajudar aí, velho. Mano, esse tiozão vai ter que morar aqui por enquanto, velho. Esse aqui vai ser um dos tiozões que vai fazer a boa pra gente. Tá, eu acho que vou fazer um banheirinho pra ele aqui também, mano. Vai ser... Meu Deus do céu. Que tiozão, coitado do tiozão, velho. Tá bom, tiozinho, depois tu arruma isso daí, velho. Dá uma cavadinha pro lado. Isso. Enquanto ele vai cavando ali. Vamos ver como é que tá aqui a situação. Ai, todo mundo já tá com vontade de ir no banheiro, velho. Oh, mas que dificuldade, velho. Só terminar aqui, beleza. Agora eles vão ter acesso, entendeu? A fazer todas as paradas e... E ficar de boa ali. Show. Agora vamos ver. Esse tiozão aqui já tá produzindo ali já o lugar que ele vai dormir. Ó, já fez e já entrou, tá ligado? Já fez e já entrando lá. Eu tô com pouco bagulhinho de sofrer, mas vai ter que ser isso mesmo por enquanto. E eu vou colocar ele pra minerar mais um pouco também. Pronto. Quando ele acordar, ele já vai ter que ir lá minerar já. Show de bola. Então tá. Por enquanto, a gente tá comandando bem o inferno. Estou orgulhoso. Eu acho. Tem um que tá sofrendo loucamente ali, o que é bom. Eu vou mandar, inclusive, um ir lá sofrer também, já que tá todo mundo ali minerando. Beleza, o primeiro pecador que ficou livre, vai lá, tá ligado? E bom que ele já vai arrumando a escada, show de bola. Tá, enquanto aí, onde vocês vai descer aqui. E vai pegar aquelas cocitas ali embaixo. Show de bola. Faz um banheirinho aqui embaixo também. Eu acho que é mais jogo. Um banheirinho. E também um lugarzinho de dormir. Beleza, porque daí eles já vão se arrumando, tá ligado? Já vão fazendo as paradas e se arrumando por ali mesmo, não tem que ficar indo muito longe. Show. O pessoal tava sofrendo, saiu, um foi dormir, o outro foi trabalhar, não tô entendendo muito bem isso aqui. A Eve já foi lá sofrer, o Caim tá dormindo só pra ir sofrer de novo, coitado. Tá dormindo não, na real, ele foi no banheiro. Como eu falei, ó, as coisas vão rolando meio que automática depois de um tempo, né? Tudo vai se encaminhando. Mandei terminar a escadinha, porque daí terminando a escadinha eles já podem dormir e comer lá em cima. E depois que a coisa eles sobem e se viram. Show de bola. Como é que tá a situação aqui? Tá, já trabalhou, já foi dar um cagão. Muito bem. Quem é que tá aqui agora? O Abel. O Abel tá lá trabalhando. Legal. Gostei. Abel tá trabalhando ali arduamente agora. Porque eu tinha esquecido ele dentro do buraco que ele cavou lá. Ele tá morrendo de fome e tá indo, velho. Tá trabalhando, mano. Tá com fome, com sede, com sono.
Pelo menos já cagou, né? Cagou, tá bem. Olha só o tamanho dessa pá, moleque. É muito trabalhadeiro, velho. Tá maluco. Ó. Ai, meu Deus. Ai, tadinho, ele ainda tá com fome. Eu esqueci que falta escada pra ele. Pera aí, vamos lá, Bel. Vamos lá, Bel. Calma, Bel. Vai dar tudo certo, meu querido. Vai dar tudo certo. Ele tá quase chegando no objetivo dele. Pegando os carvãozinhos ainda ali, dando aquela moral. A gente já consegue criar agora um Forbidden Fruit. Fruit. Algo assim. Vamos lá, então. Build. Eu acho que fica aqui em food. Não fica em food. Eu acho que é de tortura, hein? Não é de tortura. Tá, pera aí. O que é isso aqui, velho? Decoração? Decoração não é. Ah, tá. Ah, entendi. Cria bem aqui, ó. É a arma... É a fruta do pecado, né? Ai, forbidden, não sei. É a fruta... A maçã, tá ligado? A maçã do Adão e Eva lá. Tá, gente, mas eu preciso de alguém livre pra vir construir pra mim o negócio aqui, velho. O que isso aqui dá, inclusive? Deixa eu ver. Cara, e gasta muita coisa pra fazer ela, sério. Quase tudo que a gente pegou até agora vai só nesse treco aqui. Ô, gente, vem cá fazer a parada pra mim, velho. Ninguém quer vir fazer a parada pra mim, velho. Tá todo mundo com fome, com sede ou com algum problema, mano. Ô, tiozinho, por que tu não vai lá? Tu tá morrendo de sede, por que tu não vai? Ah, é porque tem alguém bebendo já. Entendi. Tem alguém já bebendo água, entendeu? E daí fica... Pronto, tirei. Liberei. Será que ele vai vir agora? Não veio. Ai, meu Deus do céu, ele não quer vir, velho. Deixa eu ver se eu consigo pegar ele e arrastar pra cá. Pega ele. E arrasta pra cá. Será que ele vai vir agora? Ele tá com fome, ele tá com sede, ele tá com tudo. Ah, ele não sai dali porque falta aqui, ó. Ih, ele vai lá no banheirinho agora. Ou vai dormir? Foi dormir, desistiu da vida. Eu esqueci de fazer escadinha pra ele aqui, ó. Pô, mas também se eu não ando pros caras, eles ficam... Ah, é complicado, né, velho? Tem que ser mais responsável. Tem que ir lá e pular 3 degraus de 3 metros, velho. Não vai acontecer nada contigo. Pelo amor de Deus, vocês estão no inferno. Eita, olha só, esse aqui é o nosso exame final, hein? É a última coisa que a gente precisa fazer pra construir. Eu acho, inclusive, que eles não construíram ainda porque tá faltando coisa. Como eu coloquei pra construir alguma coisa ali, tá faltando recurso. Cadê? Aqui. 300 e 200. 300 de ferro. Eita, poxa, 300 de ferro? Ah, eu acho que eu não consigo fazer outro, né? Porque eu já fiz um já. É só eles irem lá construir. Mas ninguém fica livre nesse negócio, velho. Ô, pessoal, vamos parar aí, vamos parar tudo. Ah lá, foi lá fazer, boa. Cancelei ela aí e ela foi lá fazer. Vamos ver isso aqui. Tá lá, ó. Tem até a cobrinha segurando a maçã, velho. Parabéns, você conseguiu. Você fez algo assim. Tá lá. Conseguimos vitória, Real Artet. Se você gostou dessa demonstração, adicione o jogo na sua lista de desejos da Steam, tá bom? Então o link vai estar na descrição, caso você tenha gostado. Eu achei um joguinho bem interessante, principalmente se tiver tiver como ir mais a fundo nele, porque é uma ideia bem legal, cara. Pelo menos eu achei massa. Claro, né? Se não tiver nenhum tipo de não necessariamente preconceito, né? Mas, tipo, medo desse tipo de coisa por ser mais, né, ter uma pegada religiosa aqui e tal, você vai gostar, tá ligado? Eu, pelo menos, achei bem divertido. E é isso aí, gente! Espero que tenham gostado desse vídeo aqui, um vídeo um pouquinho diferente. Eu achei a pegada bem legal, por isso que eu acabei indo lá e pedindo, né, essa demo pra mim aqui. E, mano, caso vocês queiram jogar também, eu acho que o link da descrição já rola de vocês baixarem, vocês jogarem do jeito que vocês acharem mais legal. Mas então é isso, no próximo vídeo a gente tá de volta e tchau, tchau! Então é isso aí, pessoal. Clica aí do lado pra ver mais vídeos como esse daqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E no próximo a gente tá de volta, tá bom? É isso. Tchau, tchau.